Vamos relaxar nosso corpo, ligarmos-nos a Deus e vamos absorver todas as frases positivas de gratidão. Agradeço ao meu lar, agradeço a minha cama, agradeço o meu travesseiro, agradeço aos meus animais, agradeço aos meus queridos pais, ao meu querido esposo, aos meus queridos filhos e suas famílias, aos meus queridos netos. Agradeço ao meu querido genro José Henrique, agradeço as minhas queridas noras, Kátia, Ana Cristina, agradeço a Andréia, a Santina, ao Ronaldo, a Isabela, a Neuza, agradeço a Nadir, agradeço a Graziele, agradeço a todos os nossos amigos, a todos os que nos auxiliam, agradeço aos meus queridos avós, aos meus queridos sobrinhos, aos meus queridos primos, aos meus queridos irmãos, agradeço ao sol, ao mar, à luz das estrelas, agradeço a toda a natureza, as cachoeiras sagradas, agradeço aos meus grupos de estudos, agradeço às creches, aos asilos, às prisões, aos hospícios, aos hospitais, agradeço ao meu lar, ao nosso lar, à força do universo, agradeço às minhas queridas alunas, agradeço a minha disponibilidade ao estudo, agradeço a minha facilidade de aprender, agradeço ao sol que me ilumina, agradeço aos meus queridos amigos, agradeço ao condomínio 28 de agosto, agradeço ao progresso da casa de Lakshmi, aos meus queridos vizinhos de Ribeirão, agradeço a todos os que trabalham, agradeço a ajuda espiritual que eu tenho, agradeço aos meus queridos pais, irmãos, agradeço aos meus queridos filhos e suas famílias, agradeço ao meu ser, agradeço a minha capacidade de estudo, agradeço a minha saúde, agradeço a minha família, agradeço a minha dedicação espiritual, agradeço aos meus queridos amigos, agradeço ao meu discernimento, agradeço intensamente o meu lar, agradeço a minha alimentação, agradeço a todos os animais, agradeço ao carinho que eu tenho, agradeço poder amar, agradeço poder ser amada, agradeço saber escolher o melhor, agradeço ser saudável, agradeço ser dedicada, agradeço minha dedicação aos estudos, agradeço poder escolher o melhor para toda a minha vida, agradeço as belezas da natureza, agradeço fazer tudo com calma, agradeço ao sol, à lua, ao mar, às cachoeiras sagradas, a beleza das flores, as árvores. Agradeço a minha dedicação ao bem, à beleza e à verdade. Agradeço poder realizar tudo com calma. Agradeço fazer minhas obrigações com atenção e capricho. Agradeço ter consciência de cada passo que eu dou. Agradeço ser suave e delicada. Eu agradeço saber agradecer. Agradeço poder auxiliar ao próximo. Agradeço melhorar mais e mais. Agradeço poder orar. Agradeço poder meditar. Agradeço perseverar, que assim seja para todos sempre. Amém. Cumpra-se tudo por direito divino para mim, para você, para todos os seres da terra e fora dela. Vamos relaxar nosso corpo, ligarmos-nos a Deus e vamos absorver todas as frases positivas de gratidão. Agradeço ao meu lar, agradeço a minha cama, agradeço o meu travesseiro, agradeço aos meus animais, agradeço aos meus queridos pais, ao meu querido esposo, aos meus queridos filhos e suas famílias, aos meus queridos netos. Agradeço ao meu querido genro José Henrique, agradeço as minhas queridas noras, Kátia, Ana Cristina, agradeço a Andréia, a Santina, ao Ronaldo, a Isabela, a Neuza, agradeço a Nadir, agradeço a Graziele, agradeço a todos os nossos amigos, a todos os que nos auxiliam, agradeço aos meus queridos avós, aos meus queridos sobrinhos, aos meus queridos primos, aos meus queridos irmãos, agradeço ao sol, ao mar, à luz das estrelas, agradeço a toda a natureza, as cachoeiras sagradas, agradeço aos meus grupos de estudos, agradeço às creches, aos asilos, às prisões, aos hospícios, aos hospitais, agradeço ao meu lar, ao nosso lar, à força do universo, agradeço às minhas queridas alunas, agradeço a minha disponibilidade ao estudo,
agradeço a minha facilidade de aprender, agradeço ao sol que me ilumina, agradeço aos meus queridos amigos, agradeço ao condomínio 28 de agosto, agradeço ao progresso da casa de Lakshmi, aos meus queridos vizinhos de Ribeirão, agradeço a todos os que trabalham, agradeço a ajuda espiritual que eu tenho, agradeço aos meus queridos pais, irmãos, agradeço aos meus queridos filhos e suas famílias, agradeço ao meu ser, agradeço a minha capacidade de estudo, agradeço a minha saúde, agradeço a minha família, agradeço a minha dedicação espiritual, agradeço aos meus queridos amigos, agradeço ao meu discernimento, agradeço intensamente o meu lar, agradeço a minha alimentação, agradeço a todos os animais, agradeço ao carinho que eu tenho, agradeço poder amar, agradeço poder ser amada, agradeço saber escolher o melhor, agradeço ser saudável, agradeço ser dedicada, agradeço minha dedicação aos estudos, agradeço poder escolher o melhor para toda a minha vida, agradeço as belezas da natureza, agradeço fazer tudo com calma, agradeço ao sol, à lua, ao mar, às cachoeiras sagradas, a beleza das flores, as árvores, agradeço a minha dedicação ao bem, à beleza e à verdade. Agradeço poder realizar tudo com calma. Agradeço fazer minhas obrigações com atenção e capricho. Agradeço ter consciência de cada passo que eu dou. Agradeço ser suave e delicada. Eu agradeço saber agradecer. Agradeço poder auxiliar ao próximo. Agradeço melhorar mais e mais. Agradeço poder orar. Agradeço poder meditar. Agradeço perseverar, que assim seja para todos sempre. Amém. Cumpra-se tudo por direito divino para mim, para você, para todos os seres da terra e fora dela. Vamos relaxar nosso corpo, ligarmos-nos a Deus e vamos absorver todas as frases positivas de gratidão. Agradeço ao meu lar, agradeço a minha cama, agradeço o meu travesseiro, agradeço aos meus animais, agradeço aos meus queridos pais, ao meu querido esposo, aos meus queridos filhos e suas famílias, aos meus queridos netos. Agradeço ao meu querido genro José Henrique, agradeço às minhas queridas noras, Kátia, Ana Cristina, agradeço a Andréia, a Santina, ao Ronaldo, a Isabela, a Neuza, agradeço a Nadir, agradeço a Graciele, agradeço a todos os nossos amigos, a todos os que nos auxiliam, agradeço aos meus queridos avós, aos meus queridos sobrinhos, aos meus queridos primos, aos meus queridos irmãos, agradeço ao sol, ao mar, à luz das estrelas, agradeço a toda a natureza, as cachoeiras sagradas, agradeço aos meus grupos de estudos, agradeço às creches, aos asilos, às prisões, aos hospícios, aos hospitais, agradeço ao meu lar, ao nosso lar, a força do universo, agradeço às minhas queridas alunas, agradeço a minha disponibilidade ao estudo, agradeço a minha facilidade de aprender, agradeço ao sol que me ilumina, agradeço aos meus queridos amigos, agradeço ao condomínio 28 de agosto, agradeço ao progresso da casa de Lakshmi, aos meus queridos vizinhos de Ribeirão, agradeço a todos os que trabalham, agradeço a ajuda espiritual que eu tenho, agradeço aos meus queridos pais, irmãos, agradeço aos meus queridos filhos e suas famílias, agradeço ao meu ser, agradeço a minha capacidade de estudo, agradeço a minha saúde, agradeço a minha família, agradeço a minha dedicação espiritual, agradeço aos meus queridos amigos, agradeço ao meu discernimento, agradeço intensamente o meu lar, agradeço a minha alimentação, agradeço a todos os animais, agradeço ao carinho que eu tenho, agradeço poder amar, agradeço poder ser amada, agradeço saber escolher o melhor, agradeço ser saudável, agradeço ser dedicada, agradeço minha dedicação aos estudos, agradeço poder escolher o melhor para toda a minha vida, agradeço as belezas da natureza, agradeço fazer tudo com calma, agradeço ao sol, à lua, ao mar,
as cachoeiras sagradas, a beleza das flores, as árvores. Agradeço a minha dedicação ao bem, à beleza e à verdade. Agradeço poder realizar tudo com calma. Agradeço fazer minhas obrigações com atenção e capricho. Agradeço ter consciência de cada passo que eu dou. Agradeço ser suave e delicada. Eu agradeço saber agradecer. Agradeço poder auxiliar ao próximo. Agradeço melhorar mais e mais. Agradeço poder orar. Agradeço poder meditar. Agradeço perseverar. Que assim seja para todos sempre. Amém. Cumpra-se tudo por direito divino para mim, para você, para todos os seres da terra e fora dela. Vamos relaxar nosso corpo, ligarmos-nos a Deus e vamos absorver todas as frases positivas de gratidão. Agradeço ao meu lar, agradeço a minha cama, agradeço o meu travesseiro, agradeço aos meus animais, agradeço aos meus queridos pais, ao meu querido esposo, aos meus queridos filhos, e suas famílias, aos meus queridos netos. Agradeço